Lendo o comentário de vocês aqui mais uma vez. Ó, oh, rimou. Emerson Nunes fala. O acuto é de qual anime? Tô falando sempre que vocês sabem, né? Eu tô lendo aqui. Ele é de Demon King Daimao, Mas assim, é um animezinho fraco. Eu vi uns três episódios. Nossa. As pelo amor de Goku, o pior pesadelo do Saitama, falou Juarez, O que você acha que vai ser o arco novo de Dragon Ball Super sobre o Goten, Trunks, Piccolo e Gohan? Mano, eu acho que vai ser mais um arco de transição. Você não espera um arco muito grande, não. Vai ser um arco curtinho para estar tá inserindo na saga do Freeza, do Black Freeza, onde a gente quer ver tiro, porrada e bomba e o universo sendo destruído. Ops, cai aqui, pessoal. Ah, esse é o mesmo do cara do Big Brother, né? Até forte do cara do Big Brother. Não é Gun de Dark Tower? Ele tá falando do personagem mais forte da ficção. Podemos, podemos conversar sobre isso outra hora. Levi Cooper, o Saitama é o que está mais errado. Deku também está errado. Aqui eu tô falando de personagens que relevariam um dano do Naruto o Rasengan dele. Aí eu falei que o Saitama levaria 0% de dano. O cara discorda. Deixa a imagem aqui rapidão sobre isso. Puf! Porra, mano. não vai aguentar um Razengan? Aguenta isso, mas não aguenta um Razengan. Guilherme Alves de Gouveia falou: A aparência do Thor de Gol é pura imagem de um Vicky. Inclusive a cor do cabelo dele tá certa. Já o da Marvel, ponto, ponto, ponto. O Thor na mitologia é ruvi, ru, Ruvio. Ruivo. Mano, Guilherme. Tu falou. Pergunta simples: mas que merda é essa Terra 2? Desse comprou o <laughs> mesmo não, Arthur, o que acontece é o que eu chamo Saitama feito por fãs de Saitama da Terra 2. para ficar mais fácil. E pegou, viu? Dinossauro. Dinossauro falou. Mano, o cara fala que é uma fenda, mas na verdade é só um raio do Thor congelado. KKKK. É, a gente vê um monte de raio congelado e vai muito sentido. Eu usei de hipérbole pra explicar uma parada que aconteceu na ficção, que normalmente não aconteceria na realidade. Então, Busquei argumentos mais palpáveis para explicar algo não palpável. Hum, não ficou claro, mas foda-se. autor disse, o Juarez bana esses bots do comentário, velho. Os malucos literalmente só ficam falando de Goku e Saitão em todos os vídeos. Isso é literalmente bots. parece a merda de uma máfia de comentários. É sempre mesmo o assunto e os comentários têm literalmente a mesma forma. Então, estral. Estru... Não, eu falei errado, é est... Strutter, gostei da sua fotinho. Mano, deixa os kids brincar aí, velho. Eu não ligo não. Mas a partir do momento que eu ver esses foreheads desrespeitando outras pessoas nos comentários, aí a gente dá um bloquezinho. Mas deixa os caras aí, deixa os kids. Não ligo.